Esteja bem. Se você não está bem, você há de ficar em nome de Jesus. Eu profetizo sobre a sua vida, sobre a sua casa, sobre a sua família. As bênçãos do Senhor Jesus te alcance aonde você estiver neste momento. Que seja de manhã, que seja de tarde, de noite, de madrugada. Enfim, que o Senhor Jesus possa te encontrar com muita alegria e com muita saúde, tá? Gente, começando mais um vlog aqui no canal. Mais um vídeo aqui para o nosso canal, tá? Se você é novo ou novo por aqui, muitíssimo obrigado, se inscreve se não é inscrito. Meu nome é Carlane Saraiva e esse canal é meu dia a dia com você. Vlogs, receitinhas, tá? Coisas assim que a gente mostra, um pouco do que a gente mostra do nosso dia, na nossa rotina, enfim. Tem receitinha de comida, tem receita de roça, né, gente? E aí, vocês viram aí, gente? Vocês viram aí que eu comecei esse vídeo fazendo aqui um macarrão, né? Ou, aliás, já tinha feito o macarrão, fiz um molho branco, tá? Para o almoço, para de comer, gente, isso mesmo. Eu não costumo almoçar, às vezes eu almoço, às vezes não. E como meu filho ainda tá de férias da escola, né? E aí eu faço almoço. E ele ama molho branco, então já preparei aqui o molho branco, né? Ele já tá almoçando. E aí, o que é que eu vou fazer hoje? O que é que você vai fazer hoje, amiga? Além de ter feito esse molho branco aí, se você quiser saber... como que eu fiz, o passo a passo certinho, né, o que foi que eu coloquei, eu mostrei ele no vídeo, né, aí eu gravo um vídeo mostrando só como é que eu faço, né, esse molho branco, tá, pra acompanhar com macarrão, você pode acompanhar também, acho que dá certo com torrada, enfim, aí usa na sua criatividade, onde você acha que se encaixa esse molho branco, que é mais usado com macarrão, né, tá bom? E ele ama esse molho que eu faço, né? Então é isso, aí você quiser eu gravo mostrando só fazendo o passo a passo desse molho branco com macarrão, tá bom? Então hoje é dia de arrumar aqui a cozinha, hoje não, todo dia é dia de arrumar a cozinha, né? Todo dia é dia de arrumar a cozinha tá sempre bagunçada, tem sempre louça suja, fogão, enfim. Como eu fiz as coisas pra ele, né? Também ainda tem loucinha de ontem, da janta, né? E aí eu então vou fazer o quê? Vou dar uma arrumada aqui na cozinha, só na cozinha, tá? Não vou mostrar lá pra dentro. Tá? Arrumando aqui, vou trocar os tapetes também, certinho, lavando louça, dando uma arrumada, uma garibadinha aqui na cozinha que tá feia de habitar, gente. Então vou virar aqui, me acompanha, gente, me acompanha aqui, se anime, pra me acompanhar aqui nesse vídeo. Se você gosta de vídeo como esse, deixa o like aqui, tasca massa o like. Tá? Que não paga nada pra você dar o seu like e se inscrever, tá bom? Então me acompanha aqui, vamos lá arrumar essa cozinha, essa bagunça, simbora aqui comigo. Olha a bagunça que tá na pia, gente. Tem garrafinha pra encher aqui, no filtro aqui de água, louça pra lavar, organizar, então vocês veem. Aqui, ó, terminei de fazer, né? Aqui o molho, ó. Ainda sobrou, além do macarrão. O fogão eu não vou limpar porque o fogão tá limpo, tá, gente? Só tem uma manchinha aqui, ó, que caiu agora há pouco do molhinho, né? Então tá tudo certo. Preciso organizar aqui, tem umas coisas fora do lugar. Dona Meg... Meg tá ali, gosta de ficar onde eu estou. Sempre está descabelada hoje. Eita, o que aconteceu? Ei, por que tá braba? Por que que tu tá braba, Meg? Pois é, gente, tá braba ali.
Não pode escutar um barulho. E aqui tá assim, ó. Aqui em cima tá coisa fora do lugar, né? Aqui tá organizado, né? E eu vou trocar os tapetes do chão, ó. Vou dar uma varrida, trocar aqui os tapetes. Então, simbora aqui comigo. Organizadinha aqui, só falta as misturinhas ali dos borrifador pra mim tirar dali, que eu usei pra limpar aqui o armário, usei pra me limpar também aqui a mesa, ó, mesa de vidro. Então, esse pano eu coloco aqui que é pra me escorrer as louças, né, que não cabe tudo ali. As xícaras, coisa de vidro, algumas eu coloco aqui, aí depois eu guardo. Aí agora, daqui a pouco eu vou passar o pano no chão, né, passar o pano no chão pra tirar aí as manchas, né, a sujeira e tudo. Aí agora vamos pra cá, eita, vamos lavar sapinha de louça, gente, e vou também lavar as garrafinhas. Eu guardo água aqui nas garrafinhas assim, gente, ó, e, mas eu lavo, e aí eu encho água daqui, água filtrada, e é isso, aí eu coloco na geladeira. Então, vamos lá, de lavar louça? Então, sim, bora lá, gente, de lavar louça. Eu gosto de fazer assim, ó. Colocar uma porção de detergente assim, ó. Aí coloco água. Pra mim poder lavar toda a louça. E eu acho que pra não ficar toda hora parando e colocando detergente na buchinha, né, gente? Na esponja aí. Aí eu faço assim, sabe? Eu faço desse jeito. Uma colherzinha de sobremesa de bicarbonato. No nosso outro canal, eu já fiz bastante misturinha lá. Dá uma passadinha lá, tá? Ó, vinagre também, porque o vinagre ajuda a limpar, né? A desengordurar. E vou colocar detergente também aqui nessa água, porque eu quero desengordurar lá a cozinha, né? Um pouco só. Olhômetro, gente. Dessa vez aqui na água eu vou colocar já um cheirinho, vou colocar aqui um pinho-sol, tá? Esse pinho-sol aqui, ele é multiplicado pro canal. E aí, vamos lá agora passar na cozinha, né, gente? Vamos lá. De limpeza. Thank you.
agora, gente, para finalizar aqui esse vídeo, só uma tacinha, gente, de água bem geladinha, né, para refrescar e aí, gente, recuperar aí as energias gastadas, gente, nessa limpeza de hoje dessa cozinha, viu? Ó, servido aí uma taça, gente, de água geladinha, ó. Ai, gente, delícia de água. Água é vida, gente. Água é vida. Glória a Deus. Nossa, maravilhoso. Então, vou ficando por aqui. Espero que todos vocês tenham gostado desse vlog de hoje, esse mini vlog, tá, gente? Um pouquinho aqui da minha tarde, tá? Depois do almoço, né? Mostrei aí, fazendo aí macarrão com molho branco. E depois tive que dar uma geral aqui na cozinha. Agora, gente, mas não acabou não, tá? Vocês pensam que eu já tomei a água e vou me deitar? Não, não. Falta a varanda do fundo ainda. O Mesac já lavou a varanda da frente pra mim, né? Que ele tá me ajudando. Aí agora eu vou lavar daqui. Não vou mostrar filmando aqui, lavando aqui a de hoje. Mas no outro vídeo, eu mostro aqui lavando aqui, né? Arrumando aqui a varanda do fundo, tá? Então é isso. Espero muitíssimo que vocês tenham gostado. Mas eu vou me sentar uns 5 minutinhos antes de ir pra aquela parte ali, tá bom? Então, beijo no coração do sextudinho. Muito, mas muito, mas muito obrigado por ter vindo aqui me prestigiar, tá? E ver aqui a minha limpeza, tá bom? Espero aí que de alguma maneira te inspire também, tá, gente? Inspire aí a limpar, lavar a louça, a arrumar a casa aí com aquela alegria. Com aquela unção, gente, aquela unção do Espírito Santo de Deus, tá? Então, beijinho no coração do sextudinho e até o próximo vídeo. Deixa sugestão de vídeo aqui também pra mim, tá? Se você gosta desse tipo de vídeo, não esquece de ir embora e deixar o seu like. Por que que vocês falam tanto no like, amiga? Por que que tanto vocês pedem, todo canal pede like? Gente, o like é o seguinte, então embora eu vou falar. O like é quando você, o significa o quê? Que você passou por aqui, registrou, deixou aquele joinha, tá? É como você se me desse um beijo antes de ir embora da minha casa, isso mesmo, tá? E aí deixe seus comentários. Por que o comentário? Porque aí você sai da minha casa e aí fala tchau, até logo, em breve voltarei. É isso, tá bom? E o like significa isso, tá? Desculpa aí. O like significa isso. Quando você vai na casa de alguém, você deixa registrado aí a sua presença, como gostou de ter ido lá, de visitar, tomar daquele café. Então significa isso, tá bom? Então espero que vocês tenham gostado aqui da minha casa e me dá o meu like. E se inscreve também, tá bom? E agora eu vou finalizar mostrando aqui como é que ficou a limpeza, tá bom? Tchau, beijo!